Pessoal, nós estamos aqui num local, aqui numa fazenda. E nós vamos num local agora, num barracão. Segundo aqui, a gente tem conhecimento, esse barracão aqui era um barracão onde pessoal que vinha aqui para trabalhar na fazenda, escravos, até chegou a ficar aqui. Então eles faziam um tipo de uma triagem dos escravos. E aqui ocorreu, né, meu marido? Segundo aí falaram, ocorreu muito sofrimento aí dentro, né? Então, pessoal, logicamente, acho que foi dado uma ajeitada depois, uma reformada ao longo dos anos, né? Tá vendo? Agora tá tudo abandonado, tudo destruído. Esse daqui também, a gente ficou sabendo, através de depoimento, de relato de pessoas, que nesse local aqui houve muito sofrimento, né? Chegou a gente chegar até a óbito. Então, segundo dizem, isso aqui é barulho constante. O pessoal não se atreve a andar aqui, nem aqui perto. Esse negócio aqui tá limpo aqui porque foi roçado recentemente, mas o mato aqui diz que dava mais de 1,5 m, 2 m de altura. É aqui que é a barra pesada, né, Mardô? Esse é o barracão, tá vendo aí? É o barracão da triagem, né? Tinha escravo aqui que, infelizmente, né? Que naquela época, né? Infelizmente, foi palco de muita coisa aqui, né? Tá vendo, pessoal, aqui? Isso daqui, logicamente, depois foi utilizado para outras coisas, né? Isso daqui foi utilizado para outras coisas. Então não é como era antigamente. Não é como era antigamente. Isso daqui foi trocado, muitas coisas aqui, embora tá abandonado assim, é antigo, pode ver. Mas muitas coisas foi mexido, né? No prédio foi mexido, então suponho que esse vidro aqui não tinha na época. Tá vendo? Isso daqui com certeza não tinha. Isso aqui são coisas que foi utilizado posteriormente. Alguma presença aqui? Alguma presença que queira manifestar com a gente? Tá vendo? Tudo é prédio antigo, ó. Bem antigo. Isso daqui é antigo pra caramba. Aqui, ó. Tá vendo? Isso daqui foi usado posteriormente pra outras coisas, né? Opa! Opa, de onde veio isso daí? Vou mostrar aqui a porta. Veio daí, veio daqui do fundo, né? Veio. Daqui, né? Isso, opa, puta barulho forte, rapaz. Alguém aí? Alguma presença? Opa, veio daqui, né, Mardô? Pô, é grande aqui, rapaz. Olha, dá uma olhada só. Aí, pessoal, tá vendo, ó? Aqui que é o forro de... Aqui tem que ficar meio arisco, porque o chão às vezes é meio podre aqui, né? Tá esperto. Tá tendo outra sala ali, ó. Alguma presença aqui, alguma entidade? Algum espírito que queira manifestar com a gente? Algum espírito que passou por sofrimento há muitos anos atrás quer manifestar com a gente?
Essa porta bateu sozinha, né? Não é que eu encostei, não. Ah, você encostou nela, assustei agora. A gente fica meio arisco, né? Ah, foi de... Entra lá, então, vai lá. Aqui a forro aqui tá. O chão tá podre aqui, ó. Não sei se dá pra enxergar, mas não dá pra pisar aqui não. Opa! Opa, quem tá aí? Tem alguém aí? Foi daqui, né, Margão? Cacete, foi daqui, escrevi. Foi daqui, ó. Onde eu tô clareando, foi bem daí. O da sala ali atrás, né? Você vê, nós acabamos de sair de lá. Ó, vamos sair aqui também, viu? Aqui não dá pra entrar, o chão aqui tá muito ruim, ó. Tá perigoso pra deixa caramba. Eu até clarear aqui, ó. O chão tá podre, entende? Então, ó, vocês podem ver que tem mais sala aqui. Mas infelizmente não dá pra entrar aqui não, ó. Pode ver, ó. Vai sair dois ainda. E o chão tá podre, né? Pisar aqui é capaz de até afundar, quebrar o pé ainda aqui. Então, pessoal, esse aqui era o barracão. O barracão de triagem, que fazia triagem, né? Passou por algumas reformas que a gente está vendo, passou na arquitetura dele, foi mexido algumas coisas, né? Originalmente, eu acho que ele não era dessa forma aqui, né? Então, mas mesmo assim é antiga. Daqui que veio o barulho, né, Maridor? É uma porta fechada, abre ela agora. Será que não tem perigo de quebrar esse? Não. Vai pular a porta, a porta. Aqui é uma outra sala, né? Alguém aí? Uma outra sala fuma. Parece um labirinto isso aqui. Tem um porão ali na frente, ó. Mas eu não vou entrar lá. Ali lá pra frente, né? É, ali tem um porão, tem uma estrada que desce ali, ó. É, mas não dá pra encarar, não, viu? Não. Ali não dá pra encarar porque a gente não sabe a situação que tá, né? Tudo podre, né? É daqui que veio aquela hora. Alguma presença aqui? É daqui que veio o barulho aquela hora? Foi desse local? Opa! Não é dessa sala não, marido. Viu? Posso ir pra outra lá no fundo, não é? É. Deixa eu ficar aqui, deixa eu afastar aqui, ó. Foi da caceta aquela hora, então veio de lá, não foi daqui não. Foi dali, ó. Posso ver cada lugar? Ó, tem uma caixa aberta ali, ó. Tá... Você vê? E a hora que nós entramos, aquela caixa tava fechada já hoje. Ó, pelo menos eu vi fechada. É. Aquela caixa lá, né? Isso, é pra ali, ó. Aquela caixinha ali, ó. Olha que dourado ali, ó. Ó, o teto, tudo. Estourado. Vamos indo então, mano? Vamos sair aqui. Vamos sair. Se tiver algum espírito, a gente deixa ele por aqui mesmo, né, Marido? Que não venha junto com nós, não. Podem ver o chão aqui, ó, pessoal. Tudo podre, né? Então é foda andar aqui. Aqui não, aqui já é piso. Vamos botar com a equipe toda. Aqui é mais fácil pra gente. Vamos lá. E é no meio do mato. É tudo. Tá vendo, pessoal? É tudo no meio do matão, né? Exato. Trabalho menor. Tá vendo, pessoal? Aqui que a gente tava, né, Marido? E outra vez, você vê, toda vez é aquela história, né? Que nem a gente não chegou a ver, a presenciar nenhum vulto aqui. Vulto eu vi, lá em cima, naquela casa. Ah, sim, naquela. É,
Agora, nós não vimos vulto nenhum, mas em compensação, barulho teve, né? Barulho. Tá aí, pessoal. Então a gente tá encerrando essa investigação, porque a gente ouviu, barulhos ouviu, mas não vimos nada de... Vou voltar com a equipe toda aqui. E a gente vai fazer uma... A gente vai retornar ainda, fazer uma outra investigação nesse local com a equipe completa, né? Que a gente vai trazer os outros aparelhos, tá? Eu tô com o K2 aqui, mas não tem como, porque eu tô filmando. Então não dá pra me medir também com o K2, então fica difícil. Mas a outra vez a gente vai vir fazer uma investigação mais completa aqui. Eu acredito que vai ser bem mais... Vai dar pra gente pegar mais coisas aqui. Ok, pessoal?